Para ampliar o capital de giro de um novo negócio, o microempreendedor tomou um empréstimo no valor de R$ 20 mil. Em janeiro de 21, a taxa é de 5% ao mês, no regime de juros compostos. Exatamente 2 meses depois, março de 21, pagou 60% do valor do empréstimo, ou seja, dos 20 mil, e liquidou tudo o que devia do empréstimo em abril de 21. A quantia paga em abril que liquidou a dívida foi de, então, questãozinha clássica de juros compostos. Cis Granry adora isso daí. Né? Técnica R. Qual é o bizu para resolver essa questão de juros compostos? Vou aplicar aqui a técnica do arrasta. A técnica do arrasta. É isso aí. Só que para facilitar a técnica do arrasta, eu vou criar aqui a linha do tempo. Isso aqui vai elucidar melhor a questão. Ó. Janeiro. Ó, chora não, bebê. Janeiro, 20K. Estava devendo 20K. Aí, 2 meses depois, ó, em março. O que aconteceu em março? Pagou com 60% do valor do empréstimo. Então, vou fazer a continha de padaria aqui. Ó, 60% de 20 mil. Como é que a gente faz essa continha aqui? Regra geral. Ó, corta 2 zeros. Ó, pou, pou. E multiplica o que sobrou. Então, 60 vezes 200 vai dar 12 mil. Né? Vai dar 12K. Então, em março, ele pagou 12K. Só que esse valor não liquidou a dívida. Por quê? Ele falou aqui no probleminha que ele conseguiu liquidar no mês seguinte. Ele conseguiu liquidar a dívida no mês de abril. E ele quer saber justamente esse valor. Então, o que a gente vai fazer aqui? A gente vai usar a técnica do arrasta, que nada mais é que a ideia dos juros sobre juros. Então, ó, 20 mil, ó, você já vai se ligar. Ó. Ficou devendo um mês. O mundo é feio. Ele vai te cobrar 5% de juros. Ah, vou pegar 5% de 20 mil. Aqui eu não preciso usar a fórmula. Eu vou arrastando. Corta 2 zeros, né, e multiplica o que sobrou. Só que aqui, como é 5, pô, 5 é metade de 10. Aí dá pra gente, né, usar uma malandragemzinha aqui. Para achar 10%, basta você voltar uma casa decimal. Ó, então, 10% é R$ 2.000. Pô, se 10% é R$ 2.000, quanto vale 5%? Pô, pensa comigo. 10 vale 2. Então, 5 vale 1. É isso aí, vale 1. Vale R$ 1.000. Então, a dívida passou para quanto? 21 mil. Só que ele ficou devendo aí 2 meses, né? Então, tem que jogar mais 5% aí, ó. Juros sobre juros. Não é feio. Então, eu vou pegar aqui, ó. 5% de 21 mil. Tudo lindo. Acha 10%. 10%, volta uma casa, 2.100. Né? Se não é voodoo, é bizu. Tô te dando um bizu, uma dica legal. Então, qual é a metade de 2.100? 1.050. 1.050. Então, 21 mil. Deixa até eu sair daqui que vai acabar cortando. 21 mil. Vamos lá. Mais 1.050. Isso aí vai dar 22.050. Então, aqui, ó, ele chegou com esse valor aqui, ó, devendo 22.050. Só que ele pagou quanto? 12 mil. Ele pagou 12 mil. Então, fala pro tio Marcão aí, qual é o saldo devedor naquela data ali?
É só diminuir, né? 22.050 menos 12 mil. Isso daí vai dar 10.000. 10.050. Então agora ele está devendo 10.050. Vou até conferir aqui, ó. 22.050. 12.000. Vai dar 10.050. Então aqui, atualizando, né? Ele está devendo 10.050. Só que ele não pagou aqui. Ele foi pagar em abril. Então eu tenho que jogar mais 5%. De 10.050, acha 10%. 10% é 1.005. Então 5% é a metade. É 502,5. Então esse foi o valor que ele te cobrou de juros. Mais 10.050. Isso aí vai dar 10.552,50. Continho de padaria. Olhando ali as opções, qual seria a resposta correta? Letra C. Vem cá, quer aprender mais macetes iguais a esse, que funcionam sempre, e gabaritar a prova da Caixa Econômica? Se a sua resposta for sim, matricule-se agora mesmo no nosso curso específico. Por quê, família? A antecipação vai fazer toda a diferença. Olha o que nós oferecemos para você decolar. Se liga na parada. Se liga na parada. Ó, um módulo, né, de matemática básica, para você relembrar aquela matemática da tia Teteca. Sem a base, você não vai evoluir. Um curso, né, um módulo completaço de matemática financeira. E o mais importante, aqui no MPP, você não está sozinho. Abaixo de cada aula, você tem o suporte Tira Dúvida do Aluno, além de ter um chat à sua disposição dentro da plataforma. E, se parássemos aqui, já seria, né, sensacional o nosso curso. Só que fomos além. Estamos te dando 4 bônus. Ó. Bônus 1, você vai levar um curso específico de técnico bancário com um curso teórico de probabilidade estatística, um curso de exercícios da Cisgran Rio, um cronograma para você fechar esse edital em 7 semanas e o bônus 4 mais 6 meses de acesso, ou seja, totalizando 1 ano. Marcão, quanto custa tudo isso? Aí a continha de padaria, ó, 217, aí você vai somando aqui, né, os valores. Se somarmos aqui todos esses valores, seu curso sairia por mais de R$1.000. Mas hoje você vai levar tudo isso com um mega desconto por 12 de 30,72. Se você gostou, se você quer antecipar, cara, matricule-se agora mesmo no nosso curso. Não perca tempo. Aqui na descrição do vídeo tem o link do curso, tem o nosso contato e eu vou deixar também aqui na telinha o nosso contato para você, né, caso você tenha alguma dúvida. 021-9702-99443. Falar com o Júnior. Legal? Pintou alguma dúvida, quer mais informações? Entre em contato com o Júnior. Então aqui é para decolar. Beleza? Te espero lá nas aulas. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê, ó, para passar. Valeu, família. Um abraço. Tamo junto.